vamos falar mais com um artista que já fez a sua atuação aqui nesta grandíssima festa aqui em Moçambique, em concerto na cidade de Xinga. Fico Perigoso, como é que foi a sua atuação? Epa, como estão a dizer, mas epa, para mim a atuação foi nice, trabalhei bem, como estão a dizer as pessoas, porque uma pessoa quando está ali no palco não costuma apresentar aquilo, tipo, epa, eu estou a trabalhar, consigo ver isto, mas não, mas depois de tudo, através das pessoas, consegue dizer que epa, já trabalhei, mas o show foi lindo, não aconteceu nada, eu saí, porque minhas danças são diferentes, é aquilo de dançar, depois deslocar, não, eu saí bem, e não sei como é que é na frente. E o que é que está a achar da cidade de Xinga? A cidade de Xinga, pá, como não gostasse, não é pela primeira vez, eu já vi aqui quase 3, 4 vezes. Epa, sinto-me bem, e quando chego aqui, as pessoas, para mim, digo, as pessoas são boa gente, me recebem bem, estou bem recebido.